Gente, a hora é agora. A hora do quê, professor Maurício? A hora da Etno. Ah, é a hora da Etno. Então, uma aula diferente, né? Uma aula diferenciada, onde a gente vai falar de um assunto um pouco diferente. No primeiro ano, a gente não lembra se a gente chegou a comentar, mas acho que comentamos, né? Mas o que é isso? Vocês vão estudar na aula de hoje para você ter ciência que isso vai acontecer ao longo das aulas. Então, lá pelas tantas, vocês vão estar numa aula normal nossa e vai ter um momento especial que é a hora da Etno, né? E aí, olha só, uma daquelas perguntinhas, onde que eu vou usar matemática na minha vida? Por que que eu preciso... Você vai entender agora, né? Esse é um dos nossos momentos de mostrar para vocês que lá, no dia a dia da lida, né, dos seus afazeres domésticos, dos seus afazeres ali na chácara, no sítio, você já vai usar matemática também. E ela vai ser muito útil, vai te auxiliar bastante. É, então a galera já está mais ou menos entendendo o que é, né? E hoje a gente vai dar uma parte introdutória explicando o que é essa etnomatemática para vocês, porque durante as aulas, quando aparecer esse símbolo, a hora da etno, você já sabe do que se trata. E é aí que a gente quer trazer esse assunto cada vez mais perto de vocês. Onde a gente estuda matemática, onde a gente aplica matemática. Vocês aí, seja na zona rural, seja no quilombo, nas comunidades indígenas, vocês veem e aplicam matemática o tempo todo. Muitas das vezes nem sabem que estão fazendo matemática, né? Então a aula de hoje vem trazendo isso, tá? Esse resgate aí da aplicação da matemática, cada vez chegando mais próximo da realidade de vocês. Simbora, vamos lá? Então é hora da aula 3 de matemática! Matemática! Bora ver, habilidade da aula de hoje. Compreender a etnomatemática e suas relações com o modo com que grupos sociais desenvolvem a matemática. Olha que legal, olha que top. Então, aí a gente já está vendo, né? Grupos sociais, né? Desenvolvendo a matemática. O que será que isso tem a ver com a nossa aula, né? Então, agora a gente vai ver o que é e onde a gente aplica, né? Então, etnomatemática é um nomezinho bacana, né? Será que eles lá na escola, será que vocês aí na escola, na casa de vocês, será que vocês já têm uma noção? O que essa palavra significa? Etno... Matemática. Etno é um nome conhecido, né? Etno vem do quê? De etnia, né? A matemática a gente já sabe. Então, etnomatemática, essa associação de ideias, já traz, já remete vocês a alguma coisa? Então é isso que a gente vai estudar na aula de hoje e hoje vai ter um assunto mais legal ainda, né? A gente vai direto para a fazenda para a gente ver direitinho o que é que tem lá, né? Se tem hectares, se tem alqueires, se tem metros quadrados, quilômetros quadrados. A gente vai também estudar essa parte aí de área na aula de hoje, tá? Continuando, vamos lá, se liga nos nossos slides. E o nosso um mágico na cartola traz aí a nossa aula de etnomatemática. Bora ver. E a professora Lúcia começa a aula perguntando, o que é etnomatemática? Lá vamos nós, olha lá! E lá estamos nós no sítio da dona Dirce. Sítio da dona Dirce. Fomos muito bem recebidos lá, muito legal, foi um passeio bem bacana. E essa área aí, modéstia à parte, foi a que eu mais gostei, tá? Essa regiãozinha aí. E a gente, é verdade, a gente pôde fazer muitos passeios, foi muito agradável, foi bem legal mesmo, né? Então, aqui, ó, vamos conversar um pouquinho antes, vem aqui com a gente. O que acontece, né? Quando a gente teve essa ideia de cada vez mais associar a matemática ao dia a dia de vocês, então a gente foi no sítio e de lá a gente trouxe algumas novidades, né? Gravamos alguns vídeos lá, isso tudo pensando em vocês, né? Cada vez mais, sempre as aulas de matemática fazem essa busca de trazer algo que fique mais acessível o assunto para vocês, não fique aquela coisa abstrata que você não sabe onde... Né, onde é que está inserido. Então, é esse o nosso objetivo e essa aula vai mostrar bem como acontece. Vamos ver. Então, o D'Ambrosio, olha lá o nosso amigo D'Ambrosio, o que ele disse em 2002? Ele definiu o quê? Etnomatemática é... Aí, olha só, nós desmembramos lá a palavra etnomatemática. Etno, o ambiente natural, social, cultural e imaginário. Como assim, professor? Imaginário? Como assim? Nós vamos entender já direitinho essa parte aí, ó. Matema, de explicar, aprender, conhecer, lidar com. E a
parte da matemática, ela tica modos, estilos, artes, técnicas. Olha que legal. E o mais legal é quando a gente faz a leitura, né? A gente vai fazer uma leitura inversa. Então, tipo assim, o que é etnomatemática? É um modo de explicar o ambiente natural. Também são pode ser. São estilos de aprender o social. São artes, né? De conhecer a cultura. Técnicas de lidar com o imaginário. Legal. Então, quando a gente faz a leitura aí, né, inversa, a gente tem as explicações para o significado de etnomatemática, tá certo? E aqui, para ficar bem prático para vocês essa questão, tá? Quando a gente chega, por exemplo, num sítio, numa fazenda, que o proprietário fala assim, olha, eu plantei aqui café, e eu plantei eles, né, na vertical, com um metro de distância entre os pés. Quer dizer, é uma técnica que ele tem, não é que ele aprendeu com alguém, alguém passou para ele, e ele traz hoje e dá certo. Então, quer dizer, essa técnica de lidar com aquilo que é imaginário, que ele aprendeu de alguém, isso é étnico. Né? Cada etnia tem uma cultura diferente. Né? O povo do Sul, eles cultivam mais um tipo de produto. O povo do Norte é outro produto diferente. Uhum. E essa cultura, aqui em Rondônia, por exemplo, ela se misturou toda, né? É. E aqui nós temos do Sul, do Norte, do Nordeste, aqui tem tudo. A parte de leite, né? Do gado leiteiro. Também temos a parte de gado de corte. Então, tudo isso envolve matemática. A gente só precisa achar o esquema. Até vocês vão ver, na geometria espacial, os armazenamentos de grãos em silos. Por que que... se armazena, né, os grãos em silos de forma cilíndrica. Isso tem um motivo. Então, tudo isso a gente vai mostrar nas aulas, sempre trazendo esse significado, né, algo mais significativo mesmo para vocês dentro desse contexto, tá bom? Então, vamos dar continuidade, então, nessa etnomatemática. Afinal, o que é a etnomatemática? Olha lá. Cultura de um povo. Existe uma cultura, todo povo tem cultura. E existe o padrão educacional, né? E nós vamos juntar os dois. Beleza, vamos juntar os dois? Olha lá. Juntando os dois, o que que a gente vai ter? Um padrão educacional aplicado à cultura de um povo. Então, olha aqui que legal. A etnomatemática é uma abordagem histórico-cultural da matemática. Então, quando você abordar a parte histórica, a parte cultural de um lugar, de um povo, você está trabalhando a etnomatemática. Para quem não conhece, aqui é onde mesmo, professor Maurício? É a Igreja de Santo Antônio, lá na beira do Rio Madeira. Né? Onde iniciou Porto Velho. Isso mesmo. Né? E hoje nós temos uma usina hidroelétrica. Lá atrás, né? Quem vem aqui já consegue visualizar a usina, muito visitada pelos alunos. No momento agora, né, a gente ainda não está... Nem sei se está liberada a visitação. Por conta da pandemia, ficou um pouco restrito. Mas, assim que as coisas normalizarem, vamos poder... Também está visitando lá, assim como o Museu Marechal Rondon, a nossa Igreja de Santo Antônio, marco da história. Isso, já ia colocar esse ponto, né? Não sei se já tiveram aula de história, mas esse ponto aí o professor de história vai falar bastante, tá? Porque nesse ponto da igreja também nós temos lá o memorial a Rondon, né? É um lugar muito legal, né? Muito, quando muito, as muito coisas bom. Voltarem à normalidade, a galera já veio aqui, já fizeram excursão, vim fazer a visitação aqui em Porto Velho, tá certo? Então, a matemática é isso. Agora, vamos falar bem matematicamente mesmo, né? História dos conjuntos. Olha lá, diagrama de Venn, a nossa matemática antropológica. Ou seja, existe uma matemática na escola, uma matemática acadêmica, e existe uma antropologia cultural. Quando a gente une aqui, o que, que é isso aqui mesmo? Etnomatemática. Isso, a interseção, né? Quando junta, a interseção é a etnomatemática, a mistura da matemática da escola com a cultura de um povo. Legal, né? Muito legal. Mas e aí? Olha aí que legal essa imagem, né? A gente pode aplicar a matemática seja na construção civil, né? Seja numa feira de, enfim, né? De roupas, de legumes... Seja na comunidade indígena, no quilombo. Então, a gente aplica a matemática nas culturas, nas tradições, nas profissões. Tudo isso é etnomatemática. Legal, legal, legal. Em Rondônia, professor Maurício, será que tem como a gente aplicar a etnomatemática? Com certeza. Aqui que tem a etnomatemática. Aqui que tem mesmo. É, vamos lá no slide? Olha aqui que legal. Vamos lá junto com os amiguinhos lá daqui da etno.
Olha aqui, então, aqui em Rondônia, a gente vai mostrar exemplos aqui para vocês, ó, da parte que você vai aplicar mesmo, né? De chegar junto aí com a sua mãe, com seu pai, seu familiar, você vai dizer, ah, pai, agora eu entendi. Aqui a gente está plantando café e aqui tem matemática. Aqui tem uma plantação de cupuaçu, a gente tem matemática. Tá certo? E o melhor de tudo é porque Rondônia, né, se a gente for olhar assim mesmo, ele tem um pouquinho de tudo, né? Tem. É um pouquinho cultural de todo canto. E o melhor de tudo, tá? Eles cultivam aqui. Então, ah, mas aqui é muito quente, então não tem o cultivo lá do sul, não tem como. Eles deram um jeitinho e tem, sim. Verdade, porque... tudo tem jeito, né? Tudo se ajusta. Aqui a gente pode para pensar, não tem uva? Tem uva? Tem uva. Né? Então tem já vai uva. Cada vez mais tendo processos, né, procedimentos para a cultura de determinadas frutas que não são próprias da região, mas acontece. E eu descobri esses dias que tem até pé de maçã, tem macieira produzindo maçã aqui. Perto de Cacoal tem a Casa da Uva. A Casa da Uva. Então, legal, muito, muito parreiral, muito legal mesmo. Já fui lá comprar uva. Uva, né? Eu sei bem. Vamos lá, então, se liga no material, vamos dar continuidade agora das aplicações da etnomatemática aqui em Rondônia, olha lá. Então, né, a gente tem, vem cá com a gente, volta aqui, a gente tem um vídeo bem legal para vocês, que aí vocês vão entender essa, a introdução da nossa aula de hoje, né? A nossa aula de hoje, ela vai tratar do cálculo de áreas, mas tem uma pessoa especial para explicar isso para a gente. Vamos assistir? Estamos aqui com o professor de matemática e hoje o nosso assunto é sobre um tema bastante conhecido e útil para o nosso cotidiano, que é sobre o cálculo de área. Seja bem-vindo, professor. Olá a todos. Começa explicando para a gente quando surgiu a necessidade de calcular áreas. Bom, a medida de áreas já vem de longa data. 3 mil anos atrás, no Antigo Egito, à margem do Rio Nilo, houve-se a necessidade de demarcação de terras, porque é uma grande procura, as terras mais férteis eram as margens do Rio Nilo. E houve-se a necessidade, então, de fazer essa demarcação de terras. E desde lá até então, nós aprendemos, então, com aqueles cálculos até hoje, que é o que a gente faz. E hoje, professor, onde e para que se usa o cálculo de área? Usamos ele diariamente. Esse cálculo, ele é feito em todo momento da nossa vida, como a gente queira mensurar a pintura de uma parede, a medida de um teto, ou a quantidade de um piso que eu queira colocar na minha casa, ou em uma determinada área. É muito comum eu utilizar esses cálculos até hoje para fazer essa mensuração diária. Muito obrigada, professor, pela entrevista, que por sinal foi até fácil de entender sobre esse assunto, né? E para você, a aula continua e até a próxima. Então, olha aí, uma pessoa, né, que trouxe já todo o ensinamento para a gente entender essa questão de alqueire, essa questão de aquisição de terras e tamanhos, né, professor Maurício? Isso, porque assim, é bem complicado, bem complexo, porque a gente que escuta alqueire mineiro, né, o hectare não sei o quê. Então, tudo isso tem a questão de observar. E sabe o que é o melhor de tudo? É que o exame nacional sempre cobra questões envolvendo o hectare, sempre. E, de vez em quando, ele também fala do alqueire. Então, nós precisamos entender isso. Mas o melhor de tudo, no nosso dia a dia, na nossa vivência diária, né, a gente está ali escutando direto, a pessoa chega assim, ah, porque eu comprei um sítio que tem tantos alqueires. Aí tu fica assim, ah, tantos o quê? Qual é a diferença mesmo de sítio? Chácara e fazenda? É a placa da entrada. A placa da entrada. Tem uma placa aí. É verdade. Então, na placa de entrada ali é o que vai definir se é sítio, se é chácara ou se é fazenda. Lá, tá? lá no meu terreno de 10 por 25 está a fazenda, tem uma fazenda. Ah, sim, porque você é que determina, né? Então, vamos lá, né? Agora a gente vai juntar com esse vídeo que a gente viu, né? Com essas informações que foram dadas na prática aqui na nossa aula. Vamos ver. Olha lá, então aqui, por exemplo, né, uma fazenda à venda em Rondônia com 1.219 alqueires. Será que isso é grande? Será que isso é pequeno? Uma fazenda à venda em Rondônia. Quem quer comprar, levanta a mão. Oh, já tem aluno falando lá, professor, é mais ou menos, não é tão grande não. Tem aluno que já sabe ali. 1.219 alqueires. Outro exemplo, vamos ver. INCRA atualiza a planilha do valor da terra em Rondônia. E aí, quanto será que está saindo o alqueire?
Quanto será que está saindo o hectare? Uhum. Que já atualizou. Pois é, olha aí. Então, são coisas que vai mostrando para vocês, né, que a gente tem aplicação disso em Rondônia e esse estudo traz a matemática aí para vocês junto também. Olha lá, vamos lá. O Comitê de Decisão Regional da Superintendência do INCRA de Rondônia aprovou nessa semana a atualização da planilha referencial de preços de terras no estado. Em Porto Velho, por exemplo, o valor referencial da terra nua... O que, que é terra nua, professor Mauro? Terra nua, sabe, está limpinha, né? Não está desmatada, já está ali no ponto para plantar ou para fazer um cultivo de alguma outra coisa. Em local de ótimo acesso, varia de R$ 1.778,86 a R$ 2.067,32 por hectare. Olha aí, ó, por hectare. Uai, mas não era o quê? Agorinha? Não era hectare? O que está mudando? Calma aí que vai chegar lá. Em Vilhena, com essas características, o valor da terra varia de R$ 2.956,87 a R$ 3.436,37. Uai, professor, por que essa diferença no preço? Justamente por conta da produtividade, não é? Lá em Vilhena, a produtividade é melhor do que aqui em Porto Velho. Nossa, então muda o preço de região para região. E a pergunta vai, o que vale mais, um hectare ou um alqueire? Eita, ixi, será agora... que tem, né? Será que vale a mesma coisa? Será que tem um que vale mais que o outro? O que vale mais? E isso a gente vai ver na aula de hoje, tim-tim por tim-tim. Quer ver? Vamos ver. As medidas agrárias são utilizadas para medir áreas rurais. Olha só que legal, já anota aí, tá? Medidas agrárias são utilizadas para medir áreas rurais. Esse aqui é aquele slide, tem vários nessa aula, mas como é que a gente esse fala? É o coração da aula. Slide de coração. Porque quando eu vou comprar, por exemplo, um terreno que não é numa área rural, eu não vou comprar por hectare nem por alqueire. Aí eu vou comprar por metro quadrado. Ou vou comprar um terreno já com a medição correta. Geralmente eles usam metro quadrado, não é? Na área rural, nós temos essas duas medidas, ou o alqueire ou o hectare. As medidas das áreas rurais são diferentes das medidas urbanas, olha lá, metros, centímetros, mas elas se relacionam entre si. Ah, então tá, beleza. Para aí, parou? Parou, pausa. As medidas lá na zona rural, ela é diferente das medidas aqui na cidade, isso, certo? Isso. Então, mas só que existe uma relação entre elas e é isso que a gente vai mostrar aqui. E aí nós já precisamos pensar no seguinte, olha só, nós estamos falando de área. Área é base vezes altura, tá? Como nós vamos vender terra, geralmente ela é retangular, né? Nós vamos comprar uma terra triangular ou circular. Então, é base vezes altura. Então, onde eu tenho metros, se eu for comprar uma terra, ela vai ter metros quadrados. Então, é isso que nós vamos relacionar agora. Então, você já começa a anotar aí, ó. As unidades de alqueire e hectare são muito utilizadas no dia a dia, lá no setor rural, lá na área rural. Ele é muito utilizado. E para entendermos melhor, vamos convertê-los para metro quadrado. A matemática convencional, ela trabalha com as medidas de metro, né, e seus múltiplos ou submúltiplos. Vocês conhecem, não é? Quilômetro, vocês conhecem o metro, vocês conhecem o centímetro, conhecem o milímetro, são múltiplos e submúltiplos do metro. E aí vai ramificando, né? A gente tem hectômetro, decâmetro, assim como tem decímetro, né? Isso. Milímetro, isso aí. Tem umas que a gente usa mais, mas tem aquelas que não usa com tanta frequência, eu não, né? Eu não quis falar do hectômetro para não me confundir com o hectare, ah, né? Ah, sim, verdade. Mas tudo bem. Então vimos em uma aula aí passada, que no caso não nessa, né? Mas a gente vem vendo algumas coisas, que um hectare equivale a 10 mil metros quadrados, metros, né? Quadrados. Beleza. Então, HA é a representação, a sigla de hectare, equivale a 10 mil metros quadrados. Que é múltiplo do are, né? Por isso que a gente fala hectare. Um are, ó, um are, né? 100 metros quadrados. Agora, o hectare já vai ser 100 ares, ou seja, 10 mil metros quadrados. São esses múltiplos que a gente chama, né? Assim como lá no centímetro, no milímetro, no metro, enfim, tá?
Então, um are, 100 metros quadrados. Um hectare, 10 mil metros quadrados, representado por HA, tá bom? Já anotou aí? Um hectare, 10 mil metros quadrados. Mas aí a Prof. Lucy pergunta para vocês, mas gente do céu, eu não faço ideia, que tamanho é esse de 10 mil metros quadrados? Ah, onde está esse tamanho, aí né? Aí fica fácil, não é? Não faço, mas eu não faço ideia, 10 mil metros quadrados é pequeno, o tamanho é uma casa, é uma quadra, é o quê? Tira a raiz quadrada de 10 mil, vai dar? 100. Então, 10 mil metros quadrados é como se fosse ali um quadrado de 100 por 100. Ou, né, para você que aí que joga, que tem, né, é mais ou menos o tamanho de um campo de futebol aí, né, fazendo uma associação aí. Aqui a gente tem um campo de futebol de 90 a 120, né, porque tem várias medidas das convenções aí do esporte, e aqui 45 a 90, né. Então a gente vai intercalando aí entre esses dois tamanhos, entre largura e comprimento, mas um hectare é mais ou menos o tamanho de um campo de futebol. Por que que a gente faz essa relação? Para o aluno já ter essa base, né? Essa noção. Ah, então tá, então já sei, né? Estou sabendo já que um hectare é por ali, é quase um campo de futebol. Então aí, 2 hectares, né? 2 campos de futebol, que vai equivaler aos 10 mil metros quadrados. Para quem já vive, né? Aqui é comum, né? Mas para quem já tem uma vivência na área rural, é bem fácil, quando fala assim, o hectare, o menino já tem ideia mais ou menos do que é. Para quem é da área urbana, é só você pensar assim, ó, pensa na quadra que você mora, aí você vai ver lá, na quadra tem 10 casas, então cada uma com 10 metros, então tem 100 metros. Você pega aqueles 100 metros e imagina um quadrado daquele tamanho. Isso é um hectare. Isso mesmo. Se você achar menos casas, é porque geralmente os terrenos são de 12, isso, né? 12 por 30, que é os tamanhos mais convencionais aí. Mas aí dá para ter essa base, fazer essa relação, para você ter uma noção. Mas essa do campo aí, não tem como esquecer, né? Do campo é boa. Volta lá então, olha lá. Então, mais ou menos um hectare é um campo de futebol. E agora a gente vai ver mais um pouquinho, né, desse assunto. Vamos lá. Extensão das propriedades definidas por hectares. Ah, então tá. Então, existe ainda, né? Olha que área linda. É, a área é linda mesmo. Vamos lá ver. A extensão das propriedades rurais são definidas por lei, segundo o INCRA. E quem é INCRA, gente? Instituto Nacional de Colonização e Reforma Agrária. Ah, então para quem não sabia, já anota aí, né? Já anota o significado da sigla, né? INCRA é o instituto aí dessa parte que mede terras, né? Da medição de terras. Vamos lá. Uma propriedade rural pequena, que não é a placa que define, não, tá pensando nisso. Uma propriedade rural pequena, ela é considerada de 1 a 4 hectares, tá certo? Isso. Se for média? Média vai de 4 a 15 hectares. Legal. Outro slide bom de anotar. E agora, se for considerada uma propriedade rural grande, mais de 15 hectares, né? Então, ali nós temos um sítio, nós temos uma chácara, nós temos um sítio e uma fazenda. Então, agora, para os alunos aí, já dá para chegar para o pai deles e dizer assim, ah, pai, agora eu sei. A gente tem um sítio, nosso sítio tem 10 hectares. Então, é considerado uma propriedade... Rural média. Média, rural média. Então, agora, você mesmo já define aí o que você tem de propriedade rural. O seu pai, a sua mãe, né? Os seus vizinhos, os seus tios, os seus colegas. Agora, você já consegue fazer essa definição, tá certo? A gente fez aquela brincadeira que é a placa que define, mas o INCRA, ele já tem uma certa classificação para as propriedades rurais, tá bom? Continuando, segue, vamos em frente, olha lá. E agora, professor Maurício? E o alqueire? Qual a sua relação com o hectare? Porque agora eu fiquei na dúvida, porque a gente começou falando de alqueire e depois já caiu no hectare, não falou mais falar do hectare, já transformou o hectare em metro quadrado, já falou que ele é o tamanho de um campo, já definimos, né, uma área pequena, média e grande. E que relação tem o alqueire com o hectare? Qual é a relação existente aí? Vamos embora, bora ver. Tem relação. Vamos ver qual que é. Será que são casados? Será que são amigos? Não, qual é a relação? Vamos ver. Olha lá, e agora aqui é onde você precisa ter muita atenção. Nós temos o alqueire paulista, nós temos o alqueire do norte, nós temos o alqueire mineiro e nós temos o alqueire baiano. O alqueire paulista, olha só que legal, ele vale 2,42 hectares. O do norte, já 2,72.
O mineiro, 4,84. E o baiano, 9,68. Isso. E aqui já está fazendo a conversão em metros quadrados. Então, uma vez que você tem essa tabelinha aí, você vai longe, né, nas atividades, isso, porque é isso que você vai precisar, dessas conversões, e principalmente saber que um HA, que um hectare, equivale a 10 mil metros quadrados, né? Vocês viram aqui que só multiplicou por 10 mil, né? 10 mil, isso. Multiplicou por 10 mil e ficou tudo bem. E aí você não pode esquecer o seguinte aqui, olha só. O Enem, quando ele for te cobrar isso, ele vai te dar essa informação. Ele vai colocar assim, ó, sabendo que o alqueire paulista, né, equivale 2,42 hectares, isso ele vai te fornecer. Agora, esse segundo passo que a professora marcou ali, multiplicar por 10 mil, isso ele não vai te falar. Porque isso aí já é uma ideia de que você já tem essa noção. Né, que verdade, tem informações que ele parte do princípio que você já sabe. Isso. Né? Então, vamos praticar, né? Olha aqui, já a gente vai fazer umas atividades aí que envolvem essas relações. Olha lá em Rondônia. Em Rondônia, o alqueire mais utilizado é o alqueire paulista, que vale 2,42. Mas nada me impede de falar assim, ó. Ah, eu tenho, vamos supor lá, dois alqueires paulista. Eu posso falar que eu tenho um alqueire mineiro. Não é? Que pode. É o dobro, é 4,84. Então, eu tenho um alqueire mineiro, pronto, posso falar. É o dobro, né? O dobro. E em medidas, né, a gente tem mais ou menos 110 por 220, vai dar 24.200 metros quadrados, né? Vamos dizer que a gente associasse aí a um campo, não agora de futebol, mas um tamanho de quadra, ou enfim, né, de 110 por 220, tá certo? Fiquem sabendo, então, que o mais utilizado em Rondônia é o paulista, que é aqui que a gente mora, né? Então, aqui que a gente tem que estar trazendo esse assunto aí para os meninos, né? Beleza. Vamos lá agora, vamos praticar essas conversões de medidas agrárias, olha lá. Ah, a gente continua no sítio, ó, a gente continua no sítio. Alqueire, metros quadrados e hectares, vamos ver. Olha lá, vamos aos exercícios para ficar legal. Exemplo número 1. Uma chácara de 6 hectares de área, ponto. Tem uma chácara e ela tem 6 hectares. Qual sua área em metros quadrados? Vou colocando aqui. Eu já sei que um hectare tem 10 mil metros. E eu quero 6 hectares. Preciso fazer a regra de 3? Não, alguma coisa assim? Só multiplica, é lógica, né? Então é claro que é 60 mil metros quadrados. Então a primeira pergunta está aqui a resposta. Segunda pergunta. E em alqueires mineiros? Ah, daí a gente teria que buscar na tabelinha, né? Cadê a nossa tabelinha? Alqueires mineiros. Eu sei que um alqueire mineiro é 4,84. Então, vamos lá no exercício. Deixa eu pegar até outra cor aqui para não misturar. Um alqueire mineiro é 4,84 hectare. Eu estou querendo saber os 6 hectares, seis, né? Hectares. Vai ser X. Multiplicamos cruzado aqui sim, né? Vamos aplicar uma regrinha de 3, vamos lá? Então, 4,84 vezes X. 4,84x. E 1 vezes 6? 6. Então, é a mesma coisa que dividir 6 por 4,84. Olha, o meu 4, ele varia, né? Ora ele é de um jeito, ora ele é do outro. Vai dar 1,24 alqueire mineiro. Alqueire mineiro? Ou seja, 1 mais... Né, se fosse conversar com um produtor mesmo lá da zona rural, ele ia falar assim, ó... Ah, vai dar um alqueiro mais um quarto do alqueiro, mais ou menos. Pois é. Ele já logo... E se você perguntar de matemática, ele não sabe muito, tá? Mas sabe já, tudo. Tudo disso aí, ele só não sabe o que ele sabe. Ele não sabe o que ele sabe, verdade. Beleza? Então, tira uma fotinha aí, printa a tela, porque a gente vai para o exemplo número 2. Esses exemplos já vão te auxiliar nas atividades de sala, tá bom? Isso mesmo. Vamos lá, exemplo de número 2. Uma reserva florestal tem 122.800 metros quadrados de área. Uhum. Qual a área dessa reserva em hectares? Ah, tá fácil, né? Só dividir por 10 mil. Isso. A gente já sabe que um hectare vale... 10 mil metros. 10 mil metros quadrados, né? Então, vamos dividir por 10 mil aqui. Beleza, né? Vamos cortar os zeros, né? Corta. Dividir por... 100 é a mesma coisa que mudar a vírgula duas vezes, né? Isso. Então, 12,28. O que é que ele quer? Hectares, né? Hectares. HA. Pronto.
Primeira resposta já. Segunda? Em alqueires mineiros. Ah, acabamos de ver que o alqueire mineiro é 4,84, né? Isso. Um alqueire mineiro, 4,84. HA, né? E agora eu quero saber? 12,28. HA. É igual a X. A gente já sabe, né, que como 12,28 vai multiplicar por 1, é a mesma coisa que dividir, né? Já isso. Direitinho aqui? X é igual ao 12,28 dividido... 4,84. Esse X vai me dar 2,54 alqueire mineiro. Pronto, mais um exemplinho aí, só fazendo essas conversões, né? É só multiplicar, de hectare para metro quadrado, barará, barará. Não tem muito mistério, né? É, a gente faz essa montagem aqui, mas quem quiser fazer direto, é que a gente gosta de montar... Não, é interessante que os dados direitinho, né? É interessante que eles enxerguem direitinho, por quê? Porque já vai fazendo a assimilação lá com a razão, com a proporção. Lembrando que quando eu vou montar aqui essa razão, eu preciso ter o quê? Eu preciso ter as mesmas grandezas, né, na mesma coluna. Olha lá, alqueire mineiro e o X que eu achei é alqueire mineiro. Do lado de lá eu coloquei 4,84 hectares e eu tenho 12,28 hectares, hectare embaixo de hectare. Então, mas se você conseguir guardar que ou multiplica ou divide, está muito fácil. Muito Por exemplo, fácil. Lá em cima, ó, ele me deu 122.800 metros quadrados. E quer que eu descubra em quê? Em hectares. Ah, é só dividir por 10 mil. Se ele tivesse me dado em hectares e pedisse em metros quadrados, eu, em vez de multiplicar e dividir, eu ia fazer o quê? Eu ia multiplicar. Então, aí fica bem tranquilo. É um jogo, né? Treino. Vem multiplicando, vai dividindo. Isso. Exemplo número 3. Agora vamos ver. Olha que legal. Uma plantação de café tem uma área de 406 hectares. É café demais, menino? É muito café. 406 hectares, né? Isso. 406 HA. Qual? Agora, presta atenção aqui, ó. Qual a área dessa plantação em quilômetros quadrados? Ah, ele tem 406 hectares, né? Uhum. Primeiro eu preciso multiplicar por 10 mil, né? Porque aí eu já vou saber em metros quadrados. Isso. Né? Então eu multiplico por 10 mil. Como é que vai ficar? 4 milhões e 60, né? Porque a gente vai usar 4 milhões e 60 mil metros quadrados. Aí, essa conversão para quilômetros quadrados, eu gosto de fazer naquela tabelinha, professor Maurício, também, não sei você. Perfeito. Então, vamos lá. Quilômetros quadrados, hectômetros quadrados, decâmetros quadrados e metros quadrados, certo? Só que lembrando que está o quadrado, então a gente tem que redividir isso aqui, né? Isso. Redividir. E aí, assim, a gente começa a colocar os valores aqui, ó. São quantos zeros aqui? Quatro, né? Então, um, dois, três, quatro. Depois vem o zero. Seis... Mais um zero e mais um quatro. Agora eu posso botar a vírgula, né? Essa vírgula ficou quase uma barra, né? Então aqui o que, que ficou? 4,06 quilômetros quadrados. Beleza? Então 406 hectares, 4,06 quilômetros quadrados. E ainda pergunta mais uma coisinha, né? Vamos lá. Ele quer também em alqueires paulista, né? Alqueire paulista. Vamos voltar lá na tabelinha? Vamos ver quanto vale um alqueire paulista? Vamos lá. Lá na tabelinha, por que, que é bom a gente ter a tabelinha? Porque vai fazer essa fonte aí, é a fonte para você conseguir resolver. Um alqueire paulista? 2,42. Dois, e aí você já guarda essa informação, tá? O alqueire paulista é a metade do alqueire mineiro. Então vamos lá, um alqueire paulista, 2,42 hectares. E eu estou querendo o quê? Os 406? 406 hectares. Isso, 406 hectares vai ser X. X. A gente já sabe que é pegar o quê? 406 e dividir por 2,42, isso. Né? Isso. Quando a gente multiplica cruzado aqui, é isso que vai dar, né? Então, 406, X vai ser 406 que divide... 2,42. Fazendo essa divisão, 406 dividido por 2,42, 167,8 alqueires paulistas. Se fosse o mineiro, ia dar metade disso aí. Uhum. Legal, né? Olha só melhorar que essa vírgula aqui.
mais bonitinha. Aqui tem umas vírgulas que ficaram meio estranhas. Então, é a hora de dar uma anotadinha, né? Ver bem direitinho o exercício, porque as atividades de sala vão cair mais ou menos nesse formato, no formato que a gente fez esses três exemplos aqui, só praticando essas conversões. De metro quadrado para hectare, vice-versa, né? De hectare para alqueire. E aí, qual o tipo do alqueire? Aí você busca na tabelinha a solução, o resultado, para ficar mais fácil para você. Muito legal, né? Porque a gente está trabalhando com um conteúdo, um assunto que interessa para eles, porque é uma coisa do dia a dia deles, né? Da vivência. Então, é isso aí. Bem prático, assim mesmo. Vamos voltar um pouquinho nos outros exercícios aqui, que vai que não deu tempo, né? De anotar. Olha aí, mais um pouquinho no 2. O 2 a gente estava falando de alqueire mineiro, né? Isso. E aqui é interessante você lembrar esse detalhe do divide e do multiplica, tá? Quando que eu vou dividir e quando que eu vou multiplicar, para você não ter problema. Muito bem. Olha lá o número 1, vamos voltar um pouquinho. No exemplo 3, foi o que precisou de um conhecimento um pouquinho a mais. Por quê? Porque a gente fez aquela tabelinha de conversões, né? Porque a gente tinha em metro quadrado, mas ele não queria em metro quadrado. Ele queria em quilômetros quadrados. Então, a gente precisou converter mais aí um pouquinho dentro da tabela, tá? Aí o aluno se pergunta assim, professor, mas se eu quiser estudar esse assunto aí de transformação, de metro quadrado, quilômetro quadrado, é muito fácil. Sexto ano e sétimo ano. Nossa, sexto e sétimo? Sexto e sétimo. Lá na base. Educação básico. E assim, tem gente que usa muito também a multiplicação e a divisão aqui, né? Mas eu prefiro a tabelinha. Eu gosto que a gente visualize o que está acontecendo, né? Casas andando para a direita, casas andando para a esquerda, para onde anda a vírgula, né? De onde eu parti e onde eu quero chegar, né? Eu parti de onde? Do metro quadrado. Então, foi daqui para lá, ó. E onde eu quero chegar? No quilômetro quadrado. Então, eu vou até lá. Se caso acabar a numeração, completa com zero, tá? Ah, acabou, não tem mais número. Vai colocando zero e põe a vírgula, tá? Então, isso aí é prática. Mas uma vez que você colocou na tabelinha, geralmente não dá erro. Beleza, então? Nossa aula de etnomatemática veio bem legal para vocês. A gente trabalhou esse assunto, né, das propriedades rurais, a classificação e essa conversão de unidades. Então, agora você já sabe, quando sair lá pelo meio do caminho aí, tem uma aula nossa, e aparecer a hora da etno, você já sabe que é um momento que a gente vai estar abordando algum assunto regional, algum assunto que você conhece, algo que seja mais familiar aos alunos aí da mediação tecnológica, porque esse é o nosso objetivo, né, professor Maurício? Isso. E nessa hora é importante que você também nos ajude, não é? Por quê? Porque tem um conhecimento que vocês têm aí que nós não temos. Verdade. E aí você fala, professor, olha só, aqui no sítio do meu pai, né, a gente faz assim, quando a gente vai. Então a gente mede a área dessa maneira. Passa para a gente, né? Explica como é que vocês fazem, que a gente vai tentar verificar ali e vamos falar o seguinte, olha só, a matemática está agindo aqui, nessa hora. E a gente traz para cá, para a etno, e já joga para vocês. Por quê? Porque é interessante que nós comecemos a enxergar a matemática nesses detalhes. Né? Eles, o segundo ano já tem NBAZ? Tem. Não é? Então, você já primeiro, tem primeiro, segundo básicas, e o terceiro, né? Agora, então, todos têm. Essa NBAZ é como se nós pegássemos a NBAZ e trouxéssemos para a parte de cálculo matemático. Verdade. Né? É interligar. Inclusive, vamos chamar o professor Jefferson para nos auxiliar numa aula aqui. Eu acho que ele está precisando participar de uma aula de matemática aqui junto com a gente. A hora da etno, ele tem que contribuir, né? Mas a gente já pediu várias dicas para ele do que trabalhar, que assunto vocês abordar de maneira mais significativa para vocês que estão aí, né, na zona rural, enfim, né? Mas esse assunto é interessante para todos, não, entendeu? Sempre, independente sempre. De eu estar na zona rural, é muito legal para mim entender essa relação de alqueire, de hectare, né? Porque até então eu desconhecia, né? Então, assim, ó, que bacana, né? Então, a gente estuda e a gente cada vez aprende mais. Eu sabia a relação de uma coisa com a outra, né? Mas essa diferença de alqueire paulista, baiano, né? A gente sabia, sim, a parte relacionada à matemática. Sim. Porque a gente sabe que é a medida diária, o Enem cobra. Mas quando a gente vai lá e vê na prática, a pessoa que está lá dentro, na lida, falando, não, aqui ó, eu tenho tantos alqueires, então tantos alqueires eu uso para plantar isso, tantos alqueires eu uso para criar isso. Então, aí você fala assim, caramba, ainda tem aquela questão assim, olha, esse alqueire daqui
é melhor para criar, porque aqui o capim cresce melhor, aqui tem essa questão disso, daquilo. Você fala assim, caramba, até isso tem essa visãozinha. E a visita no sítio da dona Dirce nos esclareceu muitas coisas, cultivo de cupuaçu, bem legal mesmo. Espero que vocês tenham gostado da nossa aula de etnomatemática e agora a gente volta com a revisão daqui a pouquinho e depois vocês vão fazer as atividades. É hora de praticar, tá? Até já!